Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem? Eu sou o Jairinho da Retífica Projeto. E eu sou o Jair e estamos aqui em mais um vídeo de quinta. Vídeo de quinta. Olha, um vídeo de quinta numa montagem de um motor e um carrinho popular. É, um carrinho que todo mundo gosta. Eu já tentei colocar na cabeça da minha mulher, já trocentas mil vezes. Compra essa caranguinha que é da hora. Mas hoje você vai saber as qualidades e os defeitos. Então se você gosta, clica aqui, se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like monstro. Roda a vinheta. Que tem vídeo, filhote? Todas as terças, quintas e sábados, às 19 horas. É isso aí, galera. E o que temos aqui hoje que você preparou, filhote? Hoje temos um TO3JP4. Motorzinho 1.4, 8 válvulas. Bem conhecido aí da galera. É, Peugeot 206, Citroën C3, Peugeot Rogar, acho que os 207 também sai com esse motor. Bom, eu acho que é isso, 1.4, 8 válvulas, tanto gasolina quanto flex são muito parecidos. Vamos deixar essa lista toda aí pra você que é piloto de teclado e fala assim, já era um. Mas eu acho que é só isso mesmo. Ah, bom, eu não sei. Eu acho que é só isso mesmo. Eu sei que é um carrinho econômico, um carrinho barato de se comprar, um motorzinho forte. Tem seus problemas? Tem. Mas é um baita de um carrinho gostoso. É, eu vou ser sincero pra vocês. Ah, Jairinho, eu tô querendo comprar um Peugeot 206, não sei o que, 1.4. Eu regrediria 1-2 anos pra pegar 1.6 V6. Eu também concordo. Entendeu? Eu acho concordo. Que é um motor que tem muito menos crônicos. Óbvio que em questão de consumo vai beber mais do que 1.4. Mas eu também não acho que deve ser uma coisa absurda de diferença o consumo de 1.4 para 1.6. Bom, eu também concordo com você plenamente. Vamos colocar assim para ficar então, mais livre. Então, eu particularmente, 1.6 é bloco de ferro, entendeu? Eu não espana bloco, não espana quando você vai apertar um cabeçote. Não tem assim crônico que nem o 1.4. Não corrói o bloco de alumínio. Isso não quer dizer, não desmerece que o 1.4. Ele é um motorzinho não. Bem capaz ali. É que se fosse hoje eu pudesse escolher, se eu fosse o consultor da Citroën, eu falaria assim, ó, não lança esse motor. Por quê? Porque ele tem vários detalhezinhos. Já enfia o 1.6 logo, 1.6, 16 válvulas em toda a linha, do começo ao fim. O defeito daquele carro lá, que não é defeito, é você se esquecer que ele tem uma correia dentada e não trocar. É, troca a correia. E o segundo defeito que ele tem é dele ter um pouquinho de vira e mexe, tá vazando na tampa de válvula. Do restante, galera, aquele motor aqui... Não saco por nada. Ah, mas nem vem aqui na retífica, ele só chega aqui pra nós. Ou ele queimou junta, ou ele atropelou válvula. É um dos dois. E eu diria assim, pra galera que gosta de preparação, o 1.616 linha PSA, né? Nós estamos falando do TU5, né? O TU5, galera, ele é um motor excepcional para preparação, tá? Você consegue tirar muita potência nele aspirado, ele é um motor que fica legal turbo também. Então ele é um motor assim, eu diria que se você for pegar no mercado os motores 1.616 que a gente tem mais ou menos na mesma época do TU5, na minha opinião, ele é um motor excepcional. Ele tem uma estrelinha ali que ele é acima da média dos outros motores 1.616 que você tem assim comum andando por aí. Ah, Jairinho, mas ele é mais fraco que um Honda B16. Tá, cara, é outra categoria. É, o B16 já saiu num carro que é mais esportivo, tudo mais, isso aqui. Estamos falando de um carro comum, um carro que teoricamente não teria uma performance já projetada para ele. Mas ele é um motor que na família 1.616, você pegar qualquer GM 1.616, nossa, não tem nem comparação, é muito pior. Entendeu? Volkswagen vai ter o quê? Vai ter os. Tem Power 1.616? Nem sei. Tem a Saveirinho que saiu lá, né? Especificamente em 2019 pra mas cima. Aí é muito novo. Eles estão falando de um motor um pouco mais antigo, né? É. Mas assim, todos os outros 1.616 que me vem na cabeça, eu não classificaria ele tão bem quanto o da Peugeot, o TU5. E aqui no caso o TU4, ele, pra mim ele é o contrário. Eu diria que você tem milhares de outros motores 1.4, 8 válvulas, com mais ou menos a mesma potência, que na minha opinião são muito mais baratos de manter, tem muito menos defeito e enche muito menos o saco. O Fire 1.4, o Corsa linha família 1.4, entendeu? No caso a Volkswagen ela não tem, né? Ela ficaria... É o 1.4 da Kombi, mas é só a Kombi. Exato. É. Então ficaria entre o EA111 1.0 e 1.6. Então eu acho que ele não entraria
talvez nessa briga, entendeu? A Ford também, a Rokan 1.0 e 1.6. É, mas, assim, veio depois 1.0 e 1.5 3 cilindros. É, então. Então, assim, que aí eu já pularia fora. Eu diria que já os outros motores 1.4 conseguem superar esse, entendeu? Facilmente, eu diria, inclusive. Mas os outros motores 1.6 não conseguem superar o teu 5. O teu 5, pra mim, nos 1.6, pra mim, ele é o campeão de todos. Bom, depois, entendeu, de toda essa falhada que o Jairinho fez... O único fez, que colocação... brigaria um pouco é o K4M. Nos 1.6 E6. Que brigaria um pouco, mas eu ainda acho que ainda é inferior ao teu 5. Bom, não, peraí. Bom, falando de 1.6 agora, do K4M... Renault. Para mim não tem nem comparação. K4M, desculpa aos fanáticos para Renault aí, mas você não viveu ainda, ó. Se você tem, gosta, você não viveu ainda esse motor consumindo pressão de óleo, comendo o comando, comendo a tampa do cabeçote, você é louco. Com certeza. Ó, eu nem me recordo. Ô, boy, segura a lixadeira lá pro Daniel. Eu nem me recordo quando entrou aqui um Peugeot com comando comigo. Peugeot, difícil. Eu digo assim, no aspecto de performance, o K4M consegue entregar um resultado muito bom. Mas ele ainda não consegue, na minha opinião, superar o T5. Talvez ele superaria na questão do turbo. O turbo, as experiências que eu já tive, os carros que eu já encontrei no postinho tudo, geralmente os K4M turbo são mais fortes do que os T5 turbo. Não sei se por falta de desenvolvimento. É. Mas geralmente os T5 aspirado andam mais do que os K4 aspirado. Então, por que a Peugeot não lançou um C3 RS? Você já pensou? Ah, C3 RS você tá de tiração. Tô tirando uma onda mesmo. Teria que ser um 206, um 207, mas tem os Quicksilver. Mas não sai com 2.0. Não, não sai. Ah, mas o RS sai de 2.0. Sim, mas já é outra categoria. Eu sei, da mesma forma que o motor Peugeot 2.0 EW10, minha opinião, ele é simplesmente um motor ok. Eu acho que um EW10 RS, algum carro com um EW10... 208, 2.0. Turbo. ou aspirado, ou se fosse turbinar, os dois. Não, aí eu acho que o Peugeot levaria fácil essa briga aí. Tem um que acho que é o 200... Não sei se é o 208, mas tem o... Acho que é o 208 GT. Ele sai THP. Ah, mas aí é THP, né? É 1.6 turbo. Então, mas ele vem... Ele tem a versão 1.4, ele tem a versão 1.616 T5 e ele tem a versão 1.616 turbo THP. Tá, aí mas tem que brigar. Tá, mas aí você pega um EW10 2.0 aspirado e colocasse ele num carrinho pequenininho igual a Renault fez com o Sandero. Mas é isso, só que ele, em vez de enfiar um 2.0 antigo, enfiou um motor atual. Se eu tivesse hoje que apostar, o que eu tô querendo explicar pra você não entendeu, é que se eu tivesse que confiar num EW10 ou num F4R, eu confiaria no EW10. Tudo bem, mas você vai ser atropelado por todo mundo que tá de F4R. Por quê? Porque o F4R, ele tem muito mais, assim, ele já tem no sangue dele um pouco mais de performance. Clio RS é F4R, Megane RS é F4R, entendeu? Os Clio europeu da geração do meu carro tem 180 cavalos andando de 2.0 aspirado. É, porque o EW10 não foi explorado ainda. Tudo bem, mas o que eu quero dizer é assim, o EW10, ele é um motor muito bom pro que ele se propõe a fazer. Ele não quebra fácil, ele não enche o saco, tudo, até é durável, mas ele não tem a potência além do que qualquer outro 2.0, ele não tem desenvolvimento, não tem nada. Põe nos comentários aí se vocês querem um vídeo só dessas brigas entre eu e ele aqui, ou senão nós vamos falar de motor aqui agora, né? Tá, vamos ver o que tem ali? Bom, ou o que tem aqui, vamos começar por esse cara aqui, ó. Vamos. Vou virar a câmera que o Jairinho vai explicar tudo que tá acontecendo nesse bloco aqui agora. Não, explica você. Explicar eu? Bom, então vamos lá. Temos aqui o motorzinho do nosso cliente. O nome dele é Carlos, né? E ele trouxe um exemplar para nós aqui, que já sofreu, já tem algumas cicatrizes. Porém, galera, todo defeito desse motor, a grande maioria, eu diria que de todos, é a corrosão aqui dentro, ó. Jairinho vai entrar com a câmera lá e vai mostrar para vocês que esse cara não está corroído. Ele está muito bonito aqui, ó. Isso é um milagre, inclusive. Tá? Exatamente, galera. Alguma coisa aconteceu aí, passou aí, deram uma injeção aí do Capitão América nesse bloco para ele estar resistente dessa forma. Geralmente, pessoal, ele corrói tanto aqui que ele começa a vazar água do motor por aqui, por esses cantos aqui, ó, perto. Aqui é o número do motor. Aqui perto da onde fica o número do motor. Tanto que é muito comum você ver o pessoal pegar uma chapinha de alumínio, posicionar ela aqui e soldar em volta, porque você não consegue soldar ela na corrosão, né? Quase isso, ó.
Quase isso, ó, tá? Então tampa aqui. Tampa aqui, vem e fecha essa janela todinha e pronto, ele fica fechado. Já vimos corroendo nessa janela aqui também. Já, aqui embaixo. Aqui. E aqui é o número do motor, galera. Se eu levantar um pedacinho aqui só, ó, já começa a aparecer pra você, ó, PSA, tá vendo? E o número do motor. Então se você tá comprando um carro, vamos colocar, vem pro lado de cá você, filho. Aliás, não, por aí mesmo. Por aí mesmo. Se você tá comprando um carro, você vai ver o cabeçote e você vai olhar e vai ver o número do motor aqui, ó. O câmbio tá bem aqui. O câmbio tá bem aqui. O número do motor tá aqui, você tem que olhar aqui dentro, ó. Entra com o seu celular filmando, ele vai filmar lá dentro pra você, você vai ver se tá vermelho, geralmente avermelhado. Esse é o primeiro ponto que corrói, mas a gente já viu mais pro lado, mais pro outro lado, tá? É. Exatamente. E chega a casos que quase que quebra. É, o que acontece? Isso aqui quando tá corroído, a galera às vezes tem um problema, esse motor tem um problema crônico de vazar óleo aqui na frente, aqui, ó, pela junta do cabeçote, e aí o cara tira o cabeçote pra corrigir, quando ele devolve, que ele vai apertar, ele se solta inteiro aqui, assim, ó, ele trinca de fora a fora, ó. Tá? E aí não tem saída, é outro bloco, acabou, já era. Tá? Dependendo do nível de corrosão, mesma coisa, outro bloco não tem o que fazer. Exatamente. Esse bloco, ele já sofreu pra caramba. Como eu disse, ele tomou uma injeção do Capitão América, ele foi pra guerra e voltou. Por quê? Bom, pessoal, como vocês veem aqui, ó, isso aqui tudo são cicatrizes que a vida deixou na vida dele aqui, ó, marcado no bloco. Isso aqui foi feito uma baita de uma recuperação de solda, tá? E do outro lado aqui também, ó. Não é um bloco fácil, barato de achar, tá? Exatamente. Tem, foi... Por causa do defeito de corrosão, ele tem muita demanda, tá, pessoal? Exatamente. Foi feito aqui, ó. Alguém fez, não fui eu, tá? Alguém fez esse trabalho todinho aqui. E por dentro também, ó. Foi feito. Eu diria até que muito bem feito, tá? Muito bem feito mesmo. Todo esse trabalho aqui. Isso aqui, óbvio, o cliente já sabe o que estava acontecendo. A gente planeou essa peça aqui, planeou dos dois lados, inclusive, a gente teve que planear ele. É, planeou aqui e planeou a outra capa também. Que tá ali, ó. É, que tá ali, ó. Exatamente. Dá pra ver que tem as soldas aqui em cima. É, tem as soldas todas aqui e ele foi planeado. Nossa, filho, vai ter turbina esse carro? Assista até o final pra você saber. Olha lá, tá vendo aqui, ó, foi tudo soldado e aqui a gente precisou trampar, arrumar tudo isso aí, dá tudo um talento. Exatamente. E quem fez da primeira vez, fez um serviço aqui, apesar do trabalho bem feito, não mandrilhou o bloco, sei lá como ele fez. Eu sei que esse cara aqui, ó, ele tava com quase meio milímetro de diferença. Então se você olhar, a gente tem uma solda que a gente trouxe, a solda daqui, ó, onde eu tô passando meu dedo aqui, até do outro lado aqui, ó. É possível ver aí, certo? Pra não matar o bloco na mão. Exatamente, tá? E aí a gente fez essa solda pra poder corrigir esse meio milímetro de erro. Além disso, o bloco também foi planado. Ó. O bloco foi planado e uma vez o bloco planado, tem que ser feita a projeção das camisas, tá? E essa projeção de camisas aqui, ela tem que ser feita porque senão a camisa fica muito alta. Se vocês quiserem bater nesse cara, pode bater lá. Mostra lá pra ele, Jairinho, o que ele tá fazendo. Vai. Mostra aí, continua. Tem que trabalhar, filho. Vai, continua aí. Grava aí que eu tenho que trabalhar. Não, ainda. Vou mostrar quem é, ó. Ó, tá vendo a pancada de onde vem? Vocês estão pensando que é a minha dor de cabeça, né? Mas não é, não. Minha dor de cabeça se chama Wesley. Vai nessa. Ó, vai nessa. Vai nessa. Lembra, Jairinho? Lembro. A camisa fica muito alta. A camisa fica alta, porque foi planado aqui. E se você colocar com a camisa alta, quando você apertar o cabeçote, a camisa não vai deixar a junta fazer a vedação aqui, ó. Então, existe a plana do bloco. E se ficar muito baixa a camisa, ele vaza a compressão. Existe a plana do bloco e a projeção da camisa. Que a gente vai ter que fazer o quê? Se ela tava alta, a gente tem que trabalhar na camisa para ela normalizar, tá? Beleza? Então tá bom, esse tipo de trabalho já foi feito aqui já foi feito aqui também, a mandrilha, tudo. E agora que a gente já tá com todas as camisas projetadas da forma correta e tudo conferido, vai começar o processo de montagem de motor, tá? Temos aqui então, cabeçote já retificado, prontinho, tá? Comando de válvula, o balancinho. Temos aqui já os retentores, tanto de volante quanto de mancal, de polia, para vocês saberem aqui. É o número Saboia, é o 5590. Aplicação, tem aplicação aqui, filhote? Abre de manivelas lá do volante Peugeot, motor TU3. Isso. E TU5, tá? Deve ser do TU4 também. O de polia também tem aqui o 05951,
tá? Também é Peugeot, motor TU3, ó, TU5, NFZ, gasolina, toda a descrição aqui, ó, 1.0, 1.4, 1.6, 8 válvula. Beleza? Tá tudo aqui. O jogo de junta... ainda não chegou. Veio pra nós, mas veio errado, então a gente já devolveu lá pra frente. Mas daqui a pouquinho vai completar tudo aqui com as juntas que vão ser utilizadas, tá? E aí nós temos aqui, ó, parafusos já tá separado, mais parafusos, bronzina, pistões e anéis. Aqui vão ser aplicados o quê? Camisas. E camisas, isso. Aqui é tudo novo, tá, pessoal? Menos as bielas. Bielas são retificadas do carro. Então, tudo aqui, camisa, pistões e anéis, vieram dessa caixa aqui, ó. Aqui vieram as camisas, aqui vieram os pistões e anéis, são da marca KS. Bronzina de biela e bronzina de mancal, também KS. E da o anel de encosto, também KS, que tem até a etiquetinha aqui também. É, aqui. Vai estar Peugeot na aplicação. Exatamente, né? Aí tá bom. Mas tudo KS. E aí temos o Virabrequim que está na medida de 0,30, filhote? Não lembro. 0,30. Porque a Peugeot não quis colocar 0,25. Não sei te dizer o porquê. Mas está aí, ó. 0,30, aplicação, substituição para Peugeot. Tá vendo aqui, ó? 0,30. Beleza? Agora, pistões e anéis são standard, certo, filho? Certo. É isso aí, ó. Como vocês podem ler aqui também, ó. Standard. Pistão com anéis, standard. Isso aí, Carter, eu já dei um pra bomba ler, de óleo também. A bomba de óleo vocês podem estar olhando aqui e perguntar que marca é essa, Pierre Burger. Porém, essa marca aqui, ela é uma extensão da KS, tá? Então a KS fabrica bronzina biela, bronzina mancal, pistões, anéis e bronzinas, né? A Pierre Burger é uma marca que fabrica outros componentes da KS, acho que bomba d'água, bomba de óleo, tem mais coisas, tá, galera? Mas aí acaba não abrangindo a minha área, mas tem uma outra gama que é chamada de Pierre Burger, tá? Porém, é mesmo fabricante KS. É, você vê que até as etiquetas, pessoal, é igual, ó. Tá vendo aqui, ó. A etiqueta é igual, o desenho da caixa, o emblema da caixa é igual. Enfim. Mas, eu digo pra vocês que são peças de primeira linha. Se você estiver fazendo uma compra de algum carro que seja, e você fala, pô, eu só tô encontrando da marca KS ou Pierre Burger, pode comprar que é sucesso, porque tem muitas montadoras que usam isso aqui na sua linha de produção. Beleza? Então tá bom. Aí temos o Carter e o sobre Carter, a capa de mancal aqui, né? Ó. Certo. Certo? Então é isso. E agora, vai começar todo o processo de ajustagem. Jairinho vai passar, fazer tá uma... ajustado. Já tá, vai passar por uma... mostrar pra vocês um pouquinho do que é feito de conferência nesse motor. E aí a gente já entra no time-lapse direto pra vocês. Bom, pessoal, já tô montando aqui definitivo, tá? Esse motor já tinha sido ajustado antes de cair aqui na minha mão na retífica. Então, eu basicamente fiz algumas outras conferências com o Plastigate, como vocês podem ver aqui, eu não tirei para mostrar para vocês. Mas as folgas do Plastigate estão todas perfeitas aqui, tá? Então eu já vou limpar o Plastigate e a gente já vai fazer o fechamento aqui já com os retentores e a cola, para não ter que tirar esse virabrequim daqui novamente. Ele já tava rodando livre. Então agora com todas as folgas ainda conferidas pela segunda vez, a gente já vai dar continuidade nisso aqui, tá bom? Ó, não tô ouvindo nada, filhote. É que barulho que você falou que tem aqui dentro? Eu acho que ainda faltam algumas peças pra ele dar a partida, pai. Não, mas você falou pra mim vir aqui ouvir um barulho que tem aqui no quando roda o virabrequim? Ó. Não tem nada. Você tá me zoando? Tá me zoando, né? Moleque do caramba. Tá, é um vídeo, é o quê? Fala o que nós estamos fazendo aqui. Bom, conseguimos. Fechamos aqui a parte de baixo já, galera. Tudo conferido, todas as medidas. Já passei cola aqui nessa parte aqui, tá? É, já tirei algumas rebarbas de cola, que é uma mania que eu tenho, então se vocês olharem aqui, vocês praticamente é um tique que ele tem. Nem conseguem ver que foi passado cola aqui, sabe? É um cantinho ou outro que você vê que tem cola, mas é justamente para ficar aquele aspecto bonito. Por mais que seja um bloco que já tenha tido uma vida sofrida, digamos assim, a gente tenta fazer um mínimo para deixar ele bonitinho, né? Assim, o mínimo possível, né? Aqui agora já tá tudo montado
Perfeitinho, né? Inacreditavelmente, esse bloco não tem corrosão. É um milagre divino, a gente comentou disso no começo do vídeo. Exatamente. Agora eu vou, inclusive, deixar uma dica para vocês aqui, que vai sair lá no... A gente também grava muita coisa lá pro canal da Sabó, tá? E a gente deu lá uma dica técnica sobre os O-rings que são utilizados aqui e a altura da camisa, a projeção da camisa. Mas obviamente que se você... O vídeo da Sabó vai demorar um pouco para sair ainda. Ah, tá. Então, mas futuramente vai ter isso aí lá nos Dica Técnica Sabó, que é sobre isso aqui, que é a altura disso aqui, tá? É todo o nivelamento das camisas e tudo mais. Também chegou o jogo de junta. Já chegou o jogo de junta, exatamente. Já veio junta de cabeçote, veio o cabeçote tá aqui, veio os retentores de válvula, de comando. Todas e de volante? Juntas, o de volante tá ali, ó. Tá. O de volante já tá no lugar, o de polia também. Ah, então tá. Inclusive, tá livrinho o motor, você viu? Cortar com os dois retentores, tudo, né? É. Retentor de borracha normal, convencional. Maravilha. E agora, com todos os componentes, é engraçado que isso aqui, galera, antigamente você vinha separado. Não sei no da Sabó, se era separado também, não me recordo. Mas muitas vezes o cliente comprava e vinha falando no jogo de junta, não vem. E o da Sabó vem completo com os quatro O-rings já à disposição, tá? Os quatro O-rings, mas todos os anéisinhos que vem aqui, né? Vem anel pra caramba desse motor. Bastante não é nada. Borracha, hein? Né? Junta de cabeçote, a junta de escape é boa, daquelas que não queimam. Tá vendo? Ela é chapeada pros dois lados, né? Parafusos de cabeçotes novos. Aí temos aqui, já fez a pintura do cárter. Já mostrou, né? Todas as peças estão aí. Agora realmente eu já iria encarar aí com força e vontade. Agora eu vou começar, agora eu vou colocar as quatro camisas, galera. Que nem o vídeo da Alfa Romeo V6 que vocês viram um tempo atrás. Já deixei separado ali os calços, tá bom? É. E aí vou colocar as quatro camisas no lugar aqui, apertar os calços para já segurar as camisas no lugar. E aí a gente já vem colocando pistão, bronzina, biela, anéis, tudo isso. Gap de anel tá conferido, o cilindro já, mesmo que é uma camisa, eu já fiz a medição delas, folga, tudo. Então agora é só jogar tudo pra dentro. Agora é rapidinho, né, filho? Como a rapaziada diz aí, em 20 minutos, 40 minutos, isso aqui tá montadinho, não é? Tá, mas 20 minutos depois que eu terminar, já pode dar na partida. Ah, é? Vocês viram os caras trocando o motor do Escort no Instagram aí? Foi você que me mandou? Me mandaram que, tipo assim, o motor que é trocado em menos de um minuto. Aí o cara arranca, o cara começa catando o capô do Escort, que sinceramente é mais arranca, mas se fosse daquele jeito tava fácil, né? Tava tudo solto. Ele cata e tira o cabeçote. Aí já um deita embaixo pra fazer nada, né? Um deita embaixo pra fazer nada. Aí dois, três, finge que faz alguma coisa, cata o motor, tira, coloca no lugar. Vai lá e tem, coloca outro. Aí faz de conta que tá ligando, que não ligou nem a mangueira da gasolina. Pá, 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 aí abaixa o capô, o cara sai de baixo e fala, pronto, o motor que é trocado em menos de um minuto. Ah, francamente, né, galera? Olha, vamos fazer uma coisa falar, pra vocês. Tem umas coisas no Instagram que aparecem aí, que é uma vergonha, galera. Eu vou falar uma coisa pra você. Trocar o motor, eu não acredito. Mas tem umas quebradas aí que você escutou nas histórias que eu acho que os caras arrancam em um minuto, hein? Ah, eu já ouvi, já, da boca de montanha. O jogo de roda é 30 segundos, dependendo de onde o carro tá estacionado. Ah, os caras fazem um pit stop desse tipo de coisa aí, mas quando você precisa trocar, tirar um motor e colocar outro... É, principalmente tem muito, você vai funcionar de novo. Tem muito fio pra você ligar, muito parafuso pra você apertar, conexão que tem que ser encaixada. Então, quando você pegar um mecânico que começa já... Tudo tem seu preço, o cara não trabalha de graça. Para você e analisa. Você encosta lá pra trocar pastilha de freio e o cara fala, ah, vou te cobrar 20 reais. Você fala, nossa, da hora, 20 cruzeiro não dói nada. Troca aí enquanto eu vou tomar uma cerveja gelada e comer um espetinho. Você já gastou mais ali da cerveja e no espetinho. E o cara vai ficar trabalhando pra você por 20 reais? Eu vou pedir pro nosso editor colocar um trecho aí de um vídeo que um cara arranca o motor de um Golf em tipo 2 segundos. Esse eu já vi. Assiste. Mas esse aí eu acho que era verdade, porque esse aí funcionava, né? Não, esse é verdade. Estava funcionando. Eu não sei se o editor vai conseguir fazer em 2 segundos aí, mas deve estar passando bem agora. Bom, vocês viram aí que dá pra tirar um motor de um Golf em 2 segundos. Dessa forma é maravilhoso. Aí eu digo que o cara foi rico pra poder fazer, pra ter coragem de fazer isso. Eita.
Então. Não é nem que a gente não pode, é que a gente não tem coragem. Mas não é que a gente não tem coragem, filho, é que a gente vive num país, desculpa pra todo mundo que é patriota, eu também sou, mas a gente vive num país miserável. O bom é que se fosse tipo um Fusca, você amarra num semi-eixo mesmo, que os eixos saem pra fora do lugar, ele sai tudo. Capaz que perigoso sair é desencaixar a carroceria. Você continua andando, porque se você... Não, igual o 007, quando cortava a BMW do 007, lembra? Aí corta, pô, os caras cataram uma BMW, tração dianteira, pra gravar aquilo, porque a tração traseira ele ia perder a tração. É. O cartão. Aí picotaram o carro igual pra quem picota papel higiênico, né? Ó, você bate aqui e já vlau. Na verdade, devia ter só umas prisilinhas prendendo, né? É, meia solta ainda. Uma. Bom, vamos parar de enrolação de novo, vamos montar isso aí. Bora. Miolinho montadinho, você só pode fazer isso, galera, porque nesse caso aqui a gente estamos com as camisas fixadas no lugar, ó. Se não tem a fixação da camisa, não é possível fazer isso. Vocês captaram, né? Se você tirar aqui, ó, isso aqui, você já não pode rodar mais. Então, moral da história, ó, a gente vai parar os pistões aqui no meio, aí sim, agora a gente solta isso aqui, a gente já desce a junta, desce o cabeçote e torqueia, aí vai poder rodar novamente. Tá? Caso contrário, essas camisas não podem ser soltas, em hipótese algumas, porque a força do anel vai levantar a camisa e aí aquele o-ring de vedação lá já perdeu pode a vedação. Poder, já, pode, enfim, ter vários problemas. Exatamente, então não pode acontecer mais. Tá? Agora a Jairinha já colocou carta, sobre carta, né? Aí, ó. Isso aí. E agora bomba vem exatamente... Da Pierburg. Pierburg. Agora exatamente vem... A junta de cabeçote, certo, filhote? Certo. E o guiazinho de cabeçote? Vou pegar, eu acho que ele tá ali separado. Ah, então tá bom. Então vamos colocar vocês mais um pouquinho aí de castigo e vamos descer esse cabeçote já. Chegamos ao fim desse vídeo, o motorzinho já saiu do cavalete, tá aqui em cima do carrinho embaladinho, pronto para ser entregue, o dono já tá a caminho, pelo que eu já fiquei sabendo. Então, temos a caixa aqui embaixo do carrinho com as peças velhas do motor, pistões, camisas, tudo, e aqui também as peças novas, né? No caso aqui essas caixas, vamos ver se o cliente vai querer ficar com elas ou não, senão a gente joga fora. E aqui o resto do kit de junta, teve algumas juntas que sobraram, tampa de válvula, coletor de emissão, tudo devolvi na caixa, isso aqui vai pro cliente também, para ele poder finalizar a montagem lá. Sobraram poucas peças, sobrou só a polia do cabeçote que eu não pus, porque é muito ruim de você apertar ela, torquear ela, sem ter a correia dentada, sem ter nada para tentar ajudar a segurar, então eu acabei achando melhor deixar ela pro lado de fora, que aí ele põe lá, do que correr o risco às vezes da gente encaixar ela, apertar um pouco e o rapaz, sei lá, o mecânico esquecer de apertar, ou alguma coisa dar algum BO, então eu prefiro não pôr. E a polia do virabrequim também, que eu não vi o parafuso da polia, então eu acabei não colocando ela no lugar.
Mas é isso aí, o motorzinho tá pronto, vai sair daqui agora, Peugeotzinho 1.4, tá? E, por incrível que pareça, vai entrar outro Peugeotzinho 1.4. Vou ver se tiver alguma coisa de interessante nele, de repente de fazer uma menção nele ainda nesse vídeo, depois do final do vídeo. Mas se não, se for realmente só uma montagem normal igual foi esse aqui, ele vai ficar sem vídeo, porque já temos esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Entra aqui embaixo, se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like da hora pra mostrar o seu apoio pra gente. E não esquece, hein? Se você gostou, manda pros amigos. Se você não gostou, manda pros inimigos. Valeu, galera! Falou!